Olá pessoal, e se você chegou até aqui, meu muito obrigado por estar comigo nessa série de vídeos. Agradeço de coração você estar até aqui comigo assistindo, aprendendo junto comigo. E agora é hora da gente colocar nossa aplicação no ar, né? Eu vou mostrar para vocês como publicar a aplicação, como colocar isso para rodar. A opção que eu vou usar, pessoal, ela era gratuita até um tempo. Eu já estou acostumado com ela, porém, de novembro de 2022 para cá, ela passou a ser paga. Ou seja, para você colocar essa aplicação no ar, nesse site que eu vou mostrar, que é o Heroku.com, você vai pagar 7 dólares por mês por aplicação, tá? Então, toda aplicação, ele gera ali um servidorzinho básico para você, ele coloca essa aplicação no ar e custa 7 dólares por mês. Essa é a que eu vou mostrar. Tem outras alternativas gratuitas ao Heroku? Tem. Você dá uma pesquisada aqui, ó, no Google Heroku alternativas grátis. Então você vai vir aqui, tem um artigo bacana que eu estava lendo. Aqui, ó, tem várias alternativas grátis ao Heroku. Então você dá uma pesquisada e testa, mas a que eu vou mostrar nesse vídeo é um servidor que eu uso em algumas aplicações que eu tenho, aplicações comerciais. Ele é muito bom, nunca me deixou a desejar. O banco de dados Postgres da Heroku também é muito bom, custa 9 dólares por mês, dá R$ 90 mais ou menos. Ou seja, você consegue fazer uma aplicação comercial aí, ganhar um dinheiro gastando 90 do banco de dados e 7 dólares, que dá mais ou menos uns 35. 90 mais 35 dá o que aí? Uns 100 e R$ 125 por mês, mais ou menos, que você vai pagar para manter a aplicação no ar. Então, pessoal, agora que terminamos a aplicação, esse é o último vídeo. Eu gostei muito de estar com vocês até aqui. E nós vamos publicar a nossa aplicação. Nós vamos colocar a nossa aplicação agora no ar. Eu vou mostrar como fazer isso, tá, pessoal? Primeiramente, a gente vai vir aqui na Heroku, cria uma conta na Heroku.com e vamos criar um novo app. Esse app vai se chamar Bot-Zap. Você pode escolher a região, Estados Unidos, Europa, vou deixar aí United States. Create App. É muito simples, pessoal, criar uma conta na Heroku, um app na Heroku. Basicamente é isso. Criei, está criado. Você vai instalar no seu computador, baixar e instalar esse Heroku CLI, que é o programa da Heroku, para você poder, de lá do VS Code, subir esse código para Heroku. E eu vou mostrar para vocês como que vocês fazem isso, tá, pessoal? Ele até diz aqui, ó, se você já fez login, você tem que ir lá no terminal e copiar isso aqui, Heroku login. Você tem que vir aqui no seu terminal da aplicação, tem que dar um Heroku login aqui, ó. Só no terminal não gosto de copiar, não, eu prefiro digitar. Então, você vai vir aqui, vai dar um Heroku login, ele vai se logar, vai abrir aqui, mandar você apertar qualquer tecla e ele vai mandar você fazer login aqui na Heroku. Eu vou mudar para cá e vou fazer login, vou clicar no botão fazer login, vou colocar meu e-mail e senha e aí ele vai me logar aqui, ó, no Visual Studio, tá vendo? Login done, ou seja, eu estou logado na minha conta da Heroku. Beleza, que é que muda aqui agora, né? Eu preciso executar esse comando aqui, ó, Heroku git remote menos a bot tracinho zap. Ou seja, eu vou apontar, eu vou inicializar agora. Ou melhor, pessoal, eu posso fazer isso dessa forma. E eu também posso fazer isso, se eu quiser, eu também posso fazer sem ser em linha de comando. Mas deixa só eu testar dessa forma aqui, ó. Eu vou apontar agora para Heroku, tá vendo? Inicializar um repositório Git em um novo ou existente diretório. Ou seja, eu já tenho meu diretório Git, que esse projeto aqui já estava no GitHub, né? Começa do jeito que eu comecei lá no início dos vídeos.
Vamos colocar aqui. Clica com o botão direito, ele vai copiar e colar. Vou dar um enter. Aí ele já setou, né, que tá lá no, no, na Hiro. Se eu quiser jogar esse código aqui para subir lá para Hiro, o que é que eu tenho que fazer? Eu tenho que fazer um commit aqui e jogar para lá. Eu vou modificar o código aqui só para ficar modificado, para ele ter uma alteração. Então eu vou dar um git status aqui, ó. Vou dar um git add, tá assim o ponto. E agora eu vou dar um git commit com 2m, espaço menos m, espaço aspas. Esse código vai subir para a Heroku, que é onde a gente está deployando, onde a gente está colocando a aplicação em ambiente de produção. E agora eu não vou dar git push, porque se eu fizer git push, ele vai jogar para o GitHub. Eu vou dar um git. Eita, poxa, esqueci. Deixa eu olhar como é aqui. Eu vou dar um git push Heroku e o nome da branch que eu estou. Vou dar um git push Heroku. Eu não estou na master, eu estou na branch main. Tá vendo aqui no cantinho? É o nome da minha branch. Então eu vou dar git push Heroku main. Dessa forma, ele vai jogar essa aplicação para Heroku. O que é que a Heroku vai fazer? A Heroku vai pegar a aplicação. Vai compilar, compilar não, isso aqui já está compilado, já é JavaScript, não é TypeScript, já é JavaScript aqui, index.js. Eu já coloquei aqui no package.json um script chamado start, que ele executa node index.js. Essa aplicação ela vai rodar lá no servidor agora, lá na Heroku, e não mais aqui na minha máquina. Ou seja, eu vou poder desligar o meu computador e a nossa aplicação vai ficar rodando. Seja seu aplicativo de atendimento, seja esse aplicativo de estudos que você fez. Tá rodando aqui, pessoal. Ó, se der algum erro, vai mostrar aqui, ó, deu build succeed, beleza, tá rodando aqui. Só que ele tá rodando lá na Heroku. O que é que a gente tem que fazer aqui agora? A gente tem que vir aqui em More, a gente tem que vir aqui em View Logs. Porque esse View Logs, ele mostra o terminal aqui da aplicação. Ele já mostra que deu alguns erros aqui, ó. Eu vou ter que corrigir esses erros aqui. Ele já deu um errinho aqui, ó. Eu não consegui encontrar o módulo QR Code Terminal. Ele deu pau. Ele deu pau na aplicação na hora que ele foi rodar o index.js. Ou seja, deu pau aqui nesse QR Code tracinho Terminal. Eu vou parar esse vídeo, vou dar uma pesquisadinha para ver o que foi que causou esse problema aqui. Vou resolver. E daqui a pouco eu continuo o vídeo. Acho que eu achei qual era o problema, pessoal. Aqui nas minhas dependências, no arquivo package.json, aqui nas minhas dependências não tem essa dependência aqui, ó, QR Code Terminal. Então eu acho que eu preciso colocar ela aqui. Pessoal, o primeiro erro que apareceu era aquele do QR Code Terminal, que faltava dependência. Eu coloquei aqui, rodei um npm install de novo aqui, e ele modificou esses dois arquivos, e aí eu subi a aplicação de novo, né? Git add ponto, git commit menos m a mensagem, git push espaço Heroku main, e aí ele subiu para Heroku. Só que agora eu estou com um outro erro, que é relacionado ao o Chrome, esse negócio aqui, esse Jupyter, que é o quê? Aqui na minha máquina, ele conseguiu subir um navegador aí, né? Como se fosse o WhatsApp Web. Porém, agora eu estou rodando na Heroku. Então, eu preciso saber como resolver esse erro aqui agora. O primeiro erro era o seguinte: o primeiro erro do QR Code Terminal, apenas faltava a dependência. Eu acredito que isso não vai acontecer com vocês, porque quando vocês baixarem o projeto, já está alterado esse código aqui, já vai vir com essas duas dependências aqui. Porém, agora eu vou resolver, acredito eu, vou tentar. Esse erro é um pouco mais complexo. Eu vou tentar resolver esse erro aqui desse Chrome, desse Jupyter aqui, e já volto. Pessoal, esse erro aqui desse tal desse Jupyter aqui, que é o Chrome que vai rodar dentro da Heroku, meu irmão, tá quase me vencendo. Mas eu vou testar mais um pouco, vou tentar mais um pouco. Ah, moleque, consegui, meu Deus. Pessoal, sabe o que era? Eu
tava sem solução, mas eu não quero deixar esse vídeo muito longo para você ter que estar vendo me batendo, você ter que estar vendo eu sofrendo, me batendo, procurando corrigir as coisas. Sabe o que eu fiz? Li de novo a documentação da API da WhatsApp Web.js, e aqui diz, ó, quando você for usar um sistema que não tem interface gráfica, você tem que fazer isso daqui, você tem que declarar o client dessa forma. Então, quando vocês baixarem o código, vocês não vão ter esse problema, porque quando vocês forem rodar na máquina de vocês, vocês vão declarar desse jeitinho aqui, ó, que está comentado. Ó. Eu vou até deixar aqui, ó, criar o nosso cliente para rodar local. E quando vocês forem deployar na Heroku, ó, cliente para rodar na Heroku ou em qualquer ambiente que não tenha interface gráfica, que é o caso da Heroku. Ó. Ele roda aqui a aplicação. Mas você vê aqui no More, no View Logs, você vê aqui que você não tem, você só tem a interface gráfica. Eu acho que isso aqui já expirou esse QR Code, mas eu vou tentar agora autenticar. Eu vou tentar agora me autenticar, vou pegar o aparelho para me autenticar, da autenticação, permitir que a Heroku acesse a conta do WhatsApp e vamos ver se finalmente a aplicação vai funcionar lá na Heroku. Vamos vir aqui e vamos autorizar, clicar nos três pontinhos, aparelhos conectados e vamos conectar um aparelho. Desbloqueei com a senha, usar a senha para conectar um aparelho, vou botar aqui minha senha, epa, vocês não vão ver não. Vou colocar aqui minha senha e vamos liberar o aparelho. Vamos liberar o aparelho. Opa, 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 não foi possível conectar. Tente mais tarde. Meu Deus, o que será que está acontecendo? Vamos dar mais um zoom aqui na tela. Vamos tentar liberar o aparelho. Será que foi porque eu demorei? Será que é porque o meu plugin aqui, que deixa a tela preta, está embaçando o QR Code? Eu vou rodar de novo. Ah, deu timeout aqui, pessoal. Deu timeout aqui, tá vendo? Que eu demorei a ler. Então, a aplicação crashou. Web Processor, 60 segundos. O que é que eu vou fazer? Eu vou rodar essa aplicação de novo. Vou subir essa aplicação novamente para Heroku, tá? Vou subir essa aplicação novamente para Heroku, demora um pouquinho, tá? Demora um pouquinho para subir, mas dessa vez eu já vou estar aqui pronto para escanear o QR Code que vai aparecer lá, né? Eu não posso demorar para escanear, senão ele dá erro de timeout. E agora eu vou escanear novamente aqui o QR Code que vai aparecer. E finalmente a nossa aplicação estará hospedada. Vocês vão fazer isso rapidinho, porque vocês já vão ver os problemas que aconteceu comigo. Caso aconteça com vocês, vocês já vão saber como resolver. O primeiro é que eu tive que adicionar aqui em settings esse pacote aqui, que é esse Puppeteer. Tem que adicionar esse pacote aqui, é Add Buildpack. Ele está aqui, ó. Deixei aqui o endereço aqui. O segundo problema é que você não pode declarar o client dessa forma. Você tem que declarar o client dessa forma quando você for rodar o projeto na nuvem, em um Heroku da vida, em um AWS, ou seja, aonde não tiver interface gráfica, né? Você tem que colocar esse traço, traço, no traço sandbox, né? E agora eu já vou ficar aqui com o meu aparelho pronto, no ponto, para escanear o QR Code, aparelhos conectados, conectar um aparelho, botar minha senha. Beleza. Eita, agora vocês viram minha senha, foi, vou mudar. Subiu a aplicação. A aplicação está no ar, vamos ver aqui o console da aplicação, ó, build succeed. Agora vai, agora vai, agora vai, agora vai, oremos, oremos, oremos. Vamos escanear, ó, deu início para startar a aplicação. A aplicação vai subir, a aplicação vai subir, bora QR Code, apareça. Apareceu o QR Code.
Conectando. Bora, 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 bora. Agora vai, agora vai, agora vai. Conectando. Vou botar o um nome aqui, vou colocar Hiroko. Salvar. E deu tudo certo, estamos conectados, estamos. Agora a aplicação está hospedada, pessoal. Ah, você vai pagar 7 dólares por mês, R$ 35. Mas vamos supor que você tem uma aplicação top de atendimento, que automatiza seu atendimento, você não vai pagar não. R$ 35 aí de hospedagem, que é o plano mais barato da Hiroko, para manter essa aplicação no ar. E agora eu vou fazer o teste final, que é se está funcionando com a aplicação hospedada. Epa! Deu um errinho ali. Pessoal, a aplicação já rodou, já funcionou. Porém, eu estou tendo um outro erro que agora não tem nada a ver com nossa aplicação, tem a ver com a Hiroko e com a porta. Eu acredito que a gente vai solucionar esse erro aqui de porta. Depois de 60 segundos ele está dando esse erro. Eu acredito que esse erro é causado porque você tem que declarar uma porta padrão que a Hiroko fica escutando. Então eu vou vir aqui em settings, eu vou colocar uma nova variável chamada port maiúsculo e vou colocar aqui o valor 5.000. Tá? Que a Hiroko vai ficar ouvindo essa porta aqui. Eu vou adicionar isso aqui e vou subir novamente a aplicação. Vou subir aqui novamente a aplicação. Vou pausar só para vocês não terem que esperar. Pessoal, detalhe: lá na Hiroko, toda hora eu estou tendo que escanear o aparelho, tá? Toda hora que reinicia a aplicação, ele não está salvando. Ó, pessoal, rodamos novamente a aplicação lá na Hiroko. Vamos observar aqui: já gerou o QR Code. Deixa eu subir um pouquinho aqui. Vou escanear esse QR Code. Escanear ele aqui. Conectando. Vou colocar o nome do aparelho, Hiroko. Vou salvar. Deu tudo certo. Estamos conectados. E eu espero que esse fix que eu tenha feito aqui na porta não fique dando mais problema. A aplicação fica agora 24 horas no ar, funcionando sem dar erro, né? A ideia é essa, pessoal, para a gente concluir o tutorial com chave de ouro. Então eu vou. Ah, desgraçado, deu erro de novo aqui, erro R10, boot timeout, web process feedback. Eu vou ver que erro é esse aqui agora e já volto, tá, pessoal? Porque isso aqui não tem nada a ver mais com a nossa aplicação. Nossa aplicação já estava funcionando, já estava autorizada, estava tudo ok. Consegui, pessoal. Depois de muito trabalho, eu passei mais de 2 horas aqui gravando esse tutorial, mas eu pausei as partes que eu sofri procurando a solução. E já vou falar para você, esse último problema foi causado porque a Hiroko, ela espera que você rode uma aplicaçãozinha express. Então eu precisei adicionar essas linhas aqui e fiquei ouvindo uma porta, né? Então eu precisei colocar aqui esse ponto env, ponto port ou a porta que ou uma porta padrão. Resumindo, eu coloquei essas linhas aqui e adicionei o Express. Eu acredito que você não vai ter esse problema, porque você já vai baixar esse código dessa forma, atualizado. E agora a nossa aplicação está rodando na Hiroko e eu estou mandando mensagens aqui para o bot e ela já está respondendo. Ó. Ela já está respondendo aqui. Ó. Olá, desejo fazer aqui agora. Abre conta. Vou abrir uma conta, conta aberta. Só que para deixar nossa aplicação ainda mais legal, eu vou colocar um console logo para toda vez que a gente receber uma mensagem, ela mostre o número da pessoa aqui no console na Hiroko para a gente finalizar, para vocês verem que está tudo ok, que está tudo funcionando, que ficou muito legal a nossa aplicação. Deu um trabalhozinho para eu deployar essa aplicação, teve algumas coisas novas para mim, alguns errinhos aí que deu, mas vamos parar essa aplicação. Na verdade, quando a aplicação já está rodando em produção, a gente não para ela, a gente altera aqui o que a gente quer, que é o quê? Toda hora que bater uma mensagem, eu vou dar um console log.
nova mensagem, dois pontos. E eu vou colocar o número de que está vindo a nova mensagem. Só para a gente conseguir acompanhar o que está acontecendo na aplicação lá pelo nosso console, né? Então, vou colocar aqui a mensagem e também vou colocar o número. Vou botar assim, from, e vou colocar o número da pessoa que mandou, ó. Com isso, a gente vai ficar muito melhor de ver lá nos logs as mensagens que estão chegando na nossa aplicação. Pessoal, vou deixar essa aplicação no ar. Vou liberar um link para o WhatsApp para vocês mandarem mensagens, para vocês testarem. Ó, vou rodar aqui a aplicação lá na Hero. Como é que eu faço para rodar a aplicação novamente na Hero? Eu vou dar um git status, vou dar um git add espaço ponto, vou dar um git commit menos m. Rodando na Heroku e vou dar um git push Heroku main. Com isso ele vai deployar novamente essa branch lá na Heroku e eu acredito que está salvando o QR Code, não está precisando colocar novamente. Agora, quando eu executei dessa vez, ele pediu o QR Code, mas logo depois de um tempo ele já pegou lá, que estava salvo, não precisou eu colocar de novo, e deu certo, pessoal, deu um trabalhinho essa parte de deploy, ficou longo o vídeo? Ficou, mas vocês não vão passar por todos esses problemas que eu passei, porque eu já dei uma arrumada, já corrigi a maioria, então é muito provável que isso não aconteça com vocês, e quando acontecer algum erro, vocês já vão ver, porque eu já passei por esses erros, então vocês não vão ter esses erros, a aplicação demora um pouquinho para subir, porque esse tal desse Pulpit, ele é um pacote um pouco pesado, ele é um tipo um navegador Chrome que você roda lá na console sem interface gráfica, né? Ele simula o Chrome em um ambiente de testes, então a aplicação fica pesada, o peso total dessa aplicação foi 405 MB, naquele plano que eu fiz, só dá 500 MB para você fazer sua aplicação, ou seja, sua aplicação não pode nem crescer muito mais, você já vai sair desse plano, está com 405 MB. E ele agora está launch, está executando a aplicação. Ó, deployado, beleza? Deployado, vamos lá olhar. Deixa eu atualizar aqui os logs. Aqui a gente teve o comando de build succeed. Agora é só esperar. Só esperar, pessoal. Eu vou ficar com o celular do WhatsApp aqui pronto, para caso ele peça o QR Code. Mas eu acho que ele não vai pedir mais. Eu acho que ele já está pegando. Ele mostrou o QR Code para eu escanear. Só que eu não vou escanear, vou esperar um pouquinho, porque eu acredito que ele já está pegando o QR Code que tem salvo. Deixa eu ver aí. Deixa eu mandar uma mensagem aqui. Oi. Deixa eu ver se ele já responde de volta. Não respondeu ainda. Eu vou escanear, pessoal. Aparelho desconectado, desconectar um aparelho. Eu vou escanear, tá? Para não correr o risco de perder aqui essa sessão e o vídeo ficar muito longo. Eu vou escanear de novo. Autorizando. Olá, tive que escanear novamente, deu tudo certo, estamos conectados e agora eu vou mandar. Agora já ficou online aqui no celular quando eu fui mandar mensagem, pessoal, já está aqui online. Online, cadê? Ó, já está online e agora eu vou mandar a mensagem. Oi, ó, e já está me respondendo. Ou seja, essa aplicação não está rodando mais aqui na minha máquina. Eu vou desligar o meu computador, pessoal. Só não posso desligar, porque senão eu vou perder a gravação. Mas, ó, eu vou mandar aqui, ó. Oi, ó. Oi. E já está me devolvendo aqui. Ela já está, essa aplicação já está online. Então, quando eu encerrar esse vídeo, eu já vou deixar um link para que você possa testar a aplicação aí do seu celular. Você vai mandar um zap
para o número que eu vou deixar disponibilizado aí no link. E você vai conseguir testar essa aplicação. Ó, que legal, aqui nos logs, aquele console log que eu botei lá, ele cai nesses logs aqui na Heroku, então você pode acompanhar o que está acontecendo na sua aplicação aqui nos logs. Ó, eu mostro a mensagem oi e a origem. Eu demorei um pouquinho esse finalzinho para mostrar para vocês que não está mais dando erro, ou seja, a aplicação já está ok, está deployada na Heroku. Se você quiser não pagar mais nada, você apaga esse app, ele não vai lhe cobrar mais. É, eu deixo aqui a critério de vocês procurarem outras soluções de hospedagem, mas eu gosto da Heroku, ela é bastante eficiente, depois que está tudo ok, está tudo funcionando, ela é bem robusta, a aplicação é difícil de cair, ela funciona bem, é legal. Então, pessoal, agradeço, peço perdão aí, esses erros acontecem, não é culpa minha, quando você está deployando uma aplicação, aparecem erros no meio do caminho. Eu já corrigi boa parte para vocês, acredito que vocês não vão ter problema em corrigir eles. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E esse é o fim dessa playlist. E até o nosso próximo app, né? Até a nossa próxima criação. Eu estou à disposição de vocês aí nos comentários para tirar dúvidas, tá? Feedbacks são bem-vindos. E até a próxima, pessoal. Valeu!